E olha só, pelo 8º ano consecutivo, Araçatuba prestigia o Alto de Páscoa. O evento religioso emociona o público, que acompanha várias passagens bíblicas até a ressurreição de Cristo. Minutos antes do espetáculo, o clima nos bastidores era de total atenção com os detalhes do figurino, da maquiagem, da apresentação. Todo mundo por aqui empenhado na missão que o Felipe, que interpreta Jesus, enfrenta pela primeira vez. É uma emoção muito forte, né? A gente vem se preparando há algum tempo já para fazer esse papel. E tentar passar um pouco disso, né? Da história que nós conhecemos e mostrar realmente o que Jesus passou lá e fazer isso com muito amor e carinho aí pro pessoal que vai vir assistir a gente. Tem alguma parte que mais te emociona que você vai apresentar daqui a pouquinho lá no palco? Quando Jesus é crucificado, se deixa meio triste. O Alto de Páscoa é um evento realizado em Araçatuba há 8 anos pela Igreja Batista Amor e Cuidado. E desta vez tem como tema Boas Novas. A gente muda o contexto, né, a forma, o tema, mas por ser a mesma história, o que precisa arder em primeiro lugar é no nosso coração, né? O sentido de Jesus ressurgindo nos nossos corações e a gente passar essa mensagem para as pessoas. Então é isso que nos dá o ânimo para que a cada ano a gente faça um novo musical. São cerca de 600 voluntários envolvidos no projeto e um mesmo sentimento. Eu estou muito feliz porque eu acho muito legal o que a gente pode fazer, converter vidas, trazer mais gente para Jesus. E é muito legal isso que a igreja faz e proporciona para todo mundo que está aqui, pode ver o que Deus sofreu. É uma sensação maravilhosa, a gente se sente muito bem, a gente fica feliz, já esperando. A gente termina um ano e já fica esperando para o próximo. Todo mundo afinado e prontos para levar a história de Cristo à vida de centenas de pessoas. Vamos, diga, não vês? Não vês que eu tenho poder para condená-lo? No palco, os participantes apresentaram ao público os momentos mais marcantes da vida de Jesus. Um show de talento que trouxe emoção do início ao fim. O desafio para quem estava lá em cima era caprichar. E aqui embaixo, quem assistia ao musical tentava segurar as lágrimas. A gente vê o tanto que Jesus sofreu por nós, né? É muito forte. É a verdadeira história, o que realmente aconteceu. É muito real, é um amor enorme que ele teve por nós. É uma aliança mesmo, é uma aliança de sangue. É um amor maior. É o amor que cura, é o amor que salva, é o amor que purifica, é o amor que restaura, é um amor incondicional. Teve encenação dos principais milagres de Jesus, a batalha entre o bem e o mal, a crucificação e uma das cenas mais esperadas do espetáculo, a ressurreição de Cristo. Meus filhos, eu digo a vocês, façam tudo conforme eu lhes ensinei. Quando nós começamos, eu tinha, na verdade, aquele desejo de ver as pessoas resgatando uma celebração de algo tão sobrenatural, que é a vinda do Filho de Deus para trazer a salvação. E ver a cada ano, não só a cidade de Araçatuba, mas a região se mobilizando, vindo. Nós já estamos com vários dias esgotados, meu coração se enche de alegria. Eu tenho certeza que isso alegra muito o coração de Deus. E olha, o Alto de Páscoa acontece na cidade até o próximo sábado. Para quem tem interesse em assistir, lá no nosso portal de notícias tem os pontos de troca dos ingressos. Acesse sbtinterior.com e confira.